Eu trouxe um cara aqui que ele gosta muito de desafios. E eu vou te pedir para você vir pegar leve com ele. Porque ele, assim, ele é um cara que merece até apanhar duro da vida. Certo. Entendeu? Mas, enfim, vamos mostrar com exclusividade lá. O que, que você acha? Não, legal, mas só quero saber o tamanho do leve. É, o leve é aquele, assim, do menor até o médio. Se puder chegar até o maior. É, tudo bem. Tá. Fica à vontade. Ele é um cara que aceita desafio. Ah, legal, bom saber. Agora, quero saber o seguinte. Quero saber se o homem deita vai suportar esse desafio. Por quê? Para um cara que quebrou corpo, para um cara que se depilou, para um cara que comeu aranha, para um cara que comeu 51 cabeças de alho e outras coisas que não provém falar aqui, o cara apanha um pouquinho, isso não é nada. A gente já apanha da vida, não é verdade? E aí, cara, que você gostou aí? Viu como é que o Pablo é pequenininho? Não vai doer nada, rapaz. O que, que é isso? Hã? Hã? Fala pra gente. E aí, a depilação ficou boa, né? Tá tranquilo? Hã? Tá sem palavras. Então, já que ele tá sem palavras, vamos mostrar com exclusividade ele treinando. São 40 anos de luta, né? Não, é, dá pra perceber. Já, né? Esse cara aqui não parece, não, mas ele tem mais de 50 cinturão, e aí? Que isso, sério? Maneiro, pô, isso aí, pô, parabéns. Você tem quantos cinturão? Eu só tenho dois. Ó, ele só tem dois cinturão, cara, você tem mais de 40 cinturão, você vai derrotar ele. Fica tranquilo, isso não é nada pra você. Então, Pablo, vamos mostrar lá, lá em cima lá? Ó, agora ele vai colocar o capacete, correto? E como você viu ali, o Pablo mostrou aí como é que é, jab, pá, direita, pá. Eu acho muito legal. Você de casa também que gosta de luta, o ideal, vem pra cá treinar com um excelente profissional, o Pablo Barros. Rapaz, já tô até ficando nervoso aqui embaixo. Eu tô torcendo pro Arthur! O Arthur é o melhor! Vai que é tu, Arthur! Apanha, jumento! Agora começa a batalha da UFC Nova Friburgo. Agora é de Muay Thai, correto? Vem pra cá, cobertura completa, direto pra rede local, Pablo versus Homem Deita. Eu acho que vai se cumprir essa frase, Homem Deita, hoje ele deita no tatame. Vamos lá! Ó, eu tô vendo que vocês só estão se aquecendo, eu quero ver um negócio sério. Ah, isso! Beleza! Guarda, fecha a guarda, seu jumento! Ó, não, só não chega muito pra perto de mim, hein? Vai, vai! Ele é muito banana, eu vou acabar botando a luva aí, lutando no lugar dele. Isso! Isso! Você não é um homem de desafio? Aí, isso aí é pra você parar de chegar atrasado pra gravação, sua anta! Isso! Vai! Olha, o cara aguenta o desafio mesmo, rapaz, não deitou ainda? Vai! Pablo, ó, sou seu fã, hein, cara! Junta, Pablo! Isso! Caramba! Fecha o dente, senão pode trincar, hein? O Pablo tá brincando de lutar com ele. Vai, meu filho, você tá muito fraco. Ih, ó, começou a rodar demais. É porque não é profissional, hein. E aí, o que você achou do primeiro fight? Eu nunca lutei na vida, velho. Ué, então você é um cara que não corre atrás. Ah, tá, no ringue. Mas aqui, ó, você viu que ele te deu uma aula. Fecha a guarda, pá, comprime a perna aí. Entendeu? E outra coisa, ele abriu a guarda, 60 porrete nele, pô. O cara tá acostumado a apanhar. Não, senão ele vai judiar pior. Não, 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 vai nada. Ele é um cara calmo. Agora com você, hein? Ó, eu apostei tudo que eu tinha em você, hein, cara. Não me desampara não, hein. Segundo fight. Isso, junta nele, junta nele, junta. Junta, junta. Isso, isso. Ai, tô gostando disso. Vai. Dá tempo, tempo, tempo. Ele tá preso, cuidado. Ele bate devagar, não bate? Não, tô passando mal já. Já, dá um tempo pra ele. Enquanto o Arthur se prepara para o terceiro round, vamos mostrar com você, com exclusividade, um aquecimento de dois profissionais. Claro, ele, o Pablo, é contigo. Direto.
mortal. Com a outra. E aí, tá preparado? Não. Por terceiro round? Arthur, até agora, Arthur, você não atacou ele em momento nenhum. Nós precisamos. Por quê, Arthur? Eu respeito muito. Muito bom. Mas aqui não é respeitar. Aqui é a batalha, cara. Não tem como respeitar. Botou nessa parada pra você, mano. Eu nada. Foi a própria TV. Agora, Arthur, eu quero que você junta ele de pancada. Porque eu já investi tudo em você. Não. Epa! Cobre na pancada! Vai, seu danado! Toma, seu fraco! Olha, ele não tá aguentando, não. Ele não tá aguentando, não. E o homem deita? Vai perder o seu título de lutador. Hã? Nossa, é um gigante da UFC. É, ele vai ter que voltar com a talatinha. Vai! Vai, Arthur! Ele tá fugindo demais, gente. Ele tá fugindo demais. Arthur, fecha e ataca, Arthur. Ele tá com a guarda aberta. Fechou. Ele fez a depilação ontem e já tá inaugurando. Pô, caraca, o que você achou aí? Depilação e inaugurando o abdômen. Ele tá chorando. Muita emoção, né, cara? Tá do lado aí de um atleta muito famoso. Certeza. Oi? É uma emoção muito grande, né, Arthur? Fala pra gente, ficar perto de um cara que é fera assim. Ele tá até chorando. Dói, velho. É isso aí. Direto da Fightco. Ele, Homem Deita versus Pablo. Agora, vamos para o quarto round. É o último. O quê? É o quê? É o último, né? É o último. É tudo ou nada agora. É com você, Pablo. Levar ele moendo. Sair daqui com ele na marca. Fecha a guarda, fecha a guarda. Isso, meu filho. Fecha a guarda. Toma, vai, toma, seu danado. Hoje ele não dorme, não. Hoje ele não dorme. Filma aí. Toma, homem deita, toma. Pablo, pra não quebrar a costela dele, só pra ele... Ih, deitou, vai deitar. Calma aí. Você acha que você ainda tem condição de estar no ringue? Apanha mais não, tá? Não, mas você acha que ainda continua só aguentar só mais um round? Com você sim. Não, a gente depois vê. Acho que ele tá querendo me descontar. Ele tá querendo me descontar, porque eu só tô botando em desafio brabo. Eu acho que você pode. Eu acho que você pode. Isso, agora eu gostei, homem deita. Ih, homem deita. Vai, junta de pancada nele, homem deita. Pelo menos uma sessão. Isso, ó, defesa você tá legal. Ficou ruim pro homem deita, hein?